de amor e felicidade. Aproveito cada minuto e respiro o seu novo amor. É precioso este momento, recurso irrenovável. Minha mulher, segura minha mão. Não me deixes não. Ai, minha mulher, segura minha mão. Eu sei que não sou ninguém. Irmão, não consegue entender a nossa cultura, mas quando se trata de cultura, fala-se de África também. Então, minha cunhada diz mesmo ao nosso cunhado, né? Minha irmã diz ao nosso cunhado, para ele não achar estranho. É a maneira mais simples e calorosa de te abraçar.
para te dizer seja bem-vindo à nossa família. Welcome to my family. Today, everybody here need to see you today sing here. I introduced to you my culture, Chianda. And everybody here needs to see you to dancing today. Okay? Don't worry, I teach you. Okay? I teach you to dancing. Okay? Okay. You have a beautiful smile, my my brother-in-law. Homem alto, eh? Homem alto, sim senhora. Joga basket. Sim senhora, homem forte. You understand? You need to try to do this. Muito bom. Seja bem-vindo. Que o nosso bom Deus te abençoe. Conceda saúde e vida, prosperidade e paz, que esta alegria dure para sempre na vossa vida e no vosso lar. Amém. Podes contar com a oração da nossa família. Amém. Para que tu sejas um homem próspero ao lado da nossa irmã. Porque se depender da nossa educação, você mantém a melhor mulher da face da terra. Me traduz mesmo, me traduz mesmo. It's true. She's the best. You can look here, you can see. Everyone looks at her. She's beautiful. She's beautiful. Look, look, smile. Se depender da nossa educação, você mantém a melhor mulher da face da terra. Amém. Cabe te lembrares do momento de hoje e fazê-la também uma mulher feliz. Ele também já disse que vai fazer a mulher feliz. É? Quando surgir o primeiro problema, ou quando surgir problema no vosso lar, dobra o joelho. Isso aí. Diz problema. Yeah. Diz problema. Do mesmo jeito que você veio na minha casa. Deus me concederá a capacidade de resolver-te. Porque a felicidade da minha família está em primeiro lugar. Amém. E não há nada que vai abalar o que Deus uniu. Mas na casa lhe traduziram bem. Mas também na hora de traduzir o bem, está lá mais alguma coisa. Sim, senhora. Meu DJ, eu vou querer que tu encoste mais um pouquinho. Come here, please. This music is the most beautiful music for the wedding. I'm Ingrid biggest church artist here. So I'm coming here to give you the most beautiful music today. Okay? Okay? Okay, you can listen to my sister. Okay. So the wedding will be for you. If you wanna kiss him, kiss! Okay? She's yours! Okay? She's yours! Okay! Me atirei de tudo certo e tudo mais, eu me afoguei. Oh,
custa me acredita, custa me acredita que tu és tão retanto. Eu juro que vou quebrar, juro que vou quebrar este teu telefone. Ele dá. O teu erro foi achar o que eu sinto por ti, alimenta se de mensagens, imagens. O teu erro foi achar que quando eu preciso ouvir-te é só tu me ligar. Não. Quando a causa é saudade, não é o teu corpo que resolve o meu problema. Quando o ser o erro é você, você é não há de noite, é de noite, a dor da pessoa má. Eu quero vir, tu me quer, segura! Eu juro que vou quebrar, juro que vou quebrar este teu desemboro. Ele tá seguro com o meu povo, por quê? Quero ter aqui, o meu corpo é só teu, sua boca é na minha 24 horas ao dia. Quero ter aqui, o meu corpo é só teu, temperatura certa, tá em 4 horas certa, você é. Okay, and you can live here
and you can bring to your heart the identity for my country. It's your culture to your house, your wife, and your life too. Okay? Okay. Adrenalina do amor. Mas não tá entendendo. Olha a gentileza, lesa.